A 7, Michele de Souza, do Corinthians. Balizamento aí já nas suas telas. E baliza 8, Marcela Ribeiro, também do Corinthians, esta primeira série. Temos aí a expectativa de um bom tempo também na baliza 4, Viviane Junglo. Sem dúvida nenhuma. Vem dominando essas provas de piscina, essas provas mais longas. Venceu essa prova no Troféu Brasil em maio. Venceu 800 também. Também esteve no Pan Pacífico. 071 da Maria Clara Tiruli. Um oferecimento de Correio Celular. Planos que cabem no seu bolso. Viviane Jungblut é o grande destaque. Viviane, 1-0-2-7-2. Fazendo comparativo, a Ana Marcela passou com 3, né? Vê que ela está nadando sozinha, nadando forte. Sabe que vale medalha aí. Certamente ela quer ser a campeã dessa prova. E também recém-chegada aí de Samara, na Rússia. Viajou muitas e muitas horas aí para estar aqui nessa competição. Lembrando que as datas da competição foram modificadas para acomodar a chegada desses atletas aí. São atletas importantes tanto para as Forças Armadas quanto para os seus clubes. Então a CBDA, ciente e sensível a essa necessidade, adiou por alguns dias o início da competição para que desse tempo desse grande número de atletas militares pudesse retornar da Rússia para participar dessa nossa competição aqui. 2:07:16. Os 200 metros. Temos uns dois recadinhos aqui. Do Carlos, do Rio de Janeiro, torcendo para a Aline Miller, com 14 anos, em seu primeiro Finkel. E também da Lilian, lá de Praia Grande. Boa sorte, Ana Beatriz, da natação Praia Grande, atleta mais nova da competição. 12 anos, estamos muito orgulhosos desse momento. Confirmando aqui, a Vivi foi 11ª colocada na prova de 10 km lá no Pan Pacífico. Excelente performance lá. .300, Viviane Jungblut, 3:08:87. Perdão, 3:11:19. Tá certo? Tá. Isso. Um 4. Um 4 cravado. Um 4 e 4, os 100 metros anteriores. E um 4 cravado agora. Ritmo forte. De medalha de ouro aqui, sem dúvida. Nadando aqui um pouco mais de um segundo melhor que o ritmo da Ana Marcela na série anterior. Muita coisa ainda pode acontecer. Mas esse início de prova, a Viviane realmente vem muito disposta. Chegando aqui nos 400 metros. .415:39, 1:41.
500 metros, um terço da prova. Vamos lá, Vivi. 5:19:70. 4:03. Excelente média de 1:4:02, 1:4:03 aí. Os primeiros 500 metros. 6:24:15, 1:4:04. Mantendo a média. Comparando um pouquinho então com a Ana Marcela, os primeiros 500 metros da Ana Marcela 5:26:06. A Viviane foi melhor, 5:19:70. Mas muita coisa ainda pode acontecer. Na segunda posição vem a Raia 5. A Marina Amorim do Grêmio Náutico. Viviane chegando para mais 100 metros aqui. 700 metros, 1:4:04 100 metros anteriores, 1:4:07 agora, 6:7:28:84. Subindo um pouquinho esse parcial, bem agora no meio da prova, hein? Agora que não pode deixar escapar. Oitocentos metros. Viviane, 8:33:25. 1:4:07 novamente. Dezenove braçadas, o mesmo número que a gente acompanhou a Ana Marcela fazendo também. Bate um pouco mais de perna a Viviane, se comparada à Ana Marcela. 900 metros, 9:37:55. 4:03. Melhorou um pouquinho. É, daqui na, dá para visualizar o técnico dela, o Kiko. Incentivando aí para que a menina possa fazer o seu melhor resultado. E olha, faltam 23 piscinas ainda, hein? Dá
de um total de 66 nessa prova. Sessenta piscinas. 59 viradas. 10:41:69. Um 4:1. Baixando a média, nadando mais rápido. Fazendo média de quando ela estava nadando os 300, 400 metros. Crescendo nesse final de prova, é o que aparenta. Na segunda posição, a Raia 5. A Marina Murim. E na terceira, a Lívia Araújo Castro, do Corinthians, na Raia 1. Vamos para os 1.100 metros. Um 4:3. Os primeiros 500 metros, 5:19:07. Os 1000, 10:41. Quer dizer que ela fez 5:21:09. 5:19:07, 5:21:09. Os segundos 500 metros. Cara, o recorde brasileiro é 16:09. Eu acho que ela está em ritmo de quebra de recorde brasileiro. Vamos torcer? Com certeza já estamos 1.200 torcendo. Metros. Um 4:58. 12:50:63. Ela tem que fazer esses próximos 300 metros em 3:09, em 3:19, ela vai fazer. Ela vai fazer em torno de 16 minutos aí. Se ela tiver um final excepcional, ela quebra 16 minutos. Se ela continuar nesse ritmo, ela nada para 16:02. Vamos lá, Vivi! Força! Todos torcendo pela Viviane Junglu lá do Grêmio Náutico União. Vai ser maravilhoso se ela quebrar a barreira de 16 minutos. É muito difícil, mas vamos torcer. Faltam 9 piscinas. 225 metros. Vamos lá. Olha, 13:55:70. Ela fez um 5, subiu um pouquinho o tempo dela. 1:50. Então está em ritmo aí de 16:03, 16:04. Força, Vivi! Confirmando aqui, ó, recorde brasileiro, Poliana Kimoto, nadando pelo Corinthians em 2010, 16:09:04. Metros, daqui a pouco tem sininho. Vão faltar só 100 metros. Vai faltar 100 agora aqui. Vamos lá, Vivi. 13:55:70. 15:00:12. Fez um 5:04. Realmente subiu um pouquinho a média dela. Força!
Dá para fechar com 1,3. Vamos lá, Vivi. Fez 1,5 nos últimos 100. Nesse último aqui, será que dá 1,3? O sininho já. Tem que dar, vamos lá. Aqui não, cara. Olha só. Aqui não tem não. Últimos metros da Viviane Jungblut. Acho que vai ser medalha de ouro essa performance aqui. 16,03,29. Parabéns. Novo recorde, né? Novo recorde brasileiro, sim, sem dúvida. Vamos esperar a confirmação. 1,3 cravado os últimos 100 metros. Segunda colocada vai estar chegando aqui. Ali a raia 5, a Marina Murim, finalizando 17:15:34. Boa prova, Marina. Também do Grêmio Náutico União. Finalizando em terceiro, ali a raia 1. Lívia Araújo, Viálogo de Castro, do Corinthians. 17:37:58.